Salve galera, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Nós que tá aqui nós. Gente, como vocês estão? Sou Edson Lima, sou educador de circo da Fábrica de Cultura do Sapopemba e hoje eu vou trazer um negocinho para vocês que às vezes nas aulas de circo, inclusive, eu dou, que é um trabalho rítmico. Então, se liga nas ideias. Para você treinar em casa aí, é muito legal porque tem uma divisão rítmica aí para você brincar e coordenação motora. Fechou? Preciso apenas de um espaço, tal. Eu vou fazer com esse sapatico aqui. Ele tem uma solinha de chinelo. Se você quiser fazer também de chinelo, é legal porque o som do chinelo é bacana no chão. Dá para fazer descalço ou dá para fazer de sapato, tá bom? Mas eu acho legal fazer com algum sapato. Algum tipo de sapato, sei lá, chinelo, aí vocês escolhem. Fechou? Então é bem básico, ó. A gente vai fazer o seguinte primeiro. A gente vai contar de 1 a 5, marcando isso nos nossos pés. Então eu vou fazer começando pela minha perna direita, para vocês verem aparece a esquerda. Então você vai fazer, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Pausou. Beleza? Se liga, hein? 4, 5. Tranquilos, tranquilas, tá? É legal tentar tirar esse som, né? Então você pode brincar um pouquinho aí, tá? Brinque com isso. É legal vocês não ficarem fazendo boneco de posto. Tenta deixar os pés aqui juntinho e a gente brinca em cima disso. Vai achando esse tempo, ó. Estivesse dando uma caminhadinha, pode dar uma acelerada. Vamos, três, quatro, tranquilas. Tenta colocar nesse intervalo agora uma palma, só para a gente entender esse tempo e contra. Tempo, tempo, contra tempo, né? Ó. Importante para que a gente possa fazer depois toda a sequência, tá? Então, aí você pode brincar, ó. Beleza? Brincaram com isso? Quem já tem uma experiência aí com percussões, tal, vai ser um pouco mais fácil. Quem não tem, vai brincando. Tá? Vai achando aí. Vamos lá para o nosso exercício. É o seguinte. Você vai bater a palma sempre no final de cada número, certo? Eu vou contar de 1 a 5, de 1 a 4, de 1 a 3, de 1 a 2 e de 1. Sacaram as ideias? Não, né? Então, olha só. Eu faço. Primeiro exercício. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu tirei o último pé, que seria o direito, coloquei o cinco. A gente sempre começa com a perna direita, tá? Por quê? Senão vai dar confusão. Ou se você optar em começar sempre pela esquerda, mas começa sempre com a mesma perna. Um, dois, três, quatro, cinco. Tranquilos, né? Um. Brinca com isso. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou acrescentar mais um. O 4, que no caso vai ser 3. 1, 2, 3, 4. 3 pés e a última palma no 4. 1. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4. Vamos juntar os dois? Vai ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4.
Mais uma. Próximo. Um, dois, três. Um, um. E, ó. Um, um. Um, um. Aí você já até conhece aí, né? Um, um, um. E. Um, um. Lembra? Lembra alguma música? E. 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 Agora eu quero ver juntar os três. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. E aí, rolou? Detalhe, gente, eu tô fazendo um pouquinho mais lento e ainda não estou fazendo ele com a junção que é. Eu tô só explicando pra vocês como que é feito. Um, dois, três, quatro. Último. Um, dois, um pra fechar. Um, dois, um pra fechar. Um, dois, um. Um, dois, um, fecha. Um, dois, um. Um, um, um. Percebe que eu tô sempre usando a minha perna direita pra começar. Tá bom? É importante porque sempre começa de um lado. E isso faz uma relação de transferência de peso. Frente, trás. Aí você brinca. Do começo até aí? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Um, dois, um. E pra fechar eu faço. Um, dois, três, quatro, cinco. Acabou. Deu até aí? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, um, dois, um. Vou fazer agora como é exatamente o tempo disso. Um pouquinho mais rápido. Só que tem uma junção que é um pouco diferente do que a gente estava fazendo. Então eu vou ficar... Um, dois, três, quatro, cinco. Sacaram tudo? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Hã? Vou fazer uma vez sem contar, tá? Só pra vocês ouvirem o som, ó. Ó. Sim? Vou fazer duas vezes seguidas, ó. O sinal do WhatsApp vai até o tempo. Bom, gente, é isso. Se é um trabalho rítmico, dá pra gente brincar, dá pra gente fazer, inclusive, com várias pessoas. E dá pra fazer aquele famoso canon, sei lá como é que é o nome, que uma pessoa começa 1, 2, 3, 4, 5, a outra 1, 2, 3, 4, 5. Experimenta isso aí na sua casa. Fechou? É isso. Se é um trabalhozinho que normalmente eu faço nas aulas, pra dar uma acordada, dar uma chegada e para dar uma pensada também.